divertir. Fica quietinho pra não levar bala e o veneno fazer efeito mais rápido. É, Rodolfinho, você já bebeu o suco, agora tá na hora de fazer a digestão, ok? Juliana, não acredito que você foi capaz disso. Ai, em sua maldita, você foi de mal a pior. Meu Deus, Rodolfo, o que aconteceu? A essa hora, o Rodolfinho já deve ter sido salvo pelos malditos peões. E a Regininha deve estar queimando no inferno. Causei uma morte. Ou melhor, duas. Porque eu acho impossível que o Rodolfo consiga sobreviver depois do suco. Eita. Há um lanchinho da tarde que ele jamais irá esquecer. Na verdade, vai sim. Porque os mortos não pensam. Desce, esfrega na tua cara que a luz é brava e você vai. Ai, Rodolfinho, você tá assim? Achei que já tava morto. Meu Deus, me desculpa, meu amor, mas bem que poderia ter morrido logo, mas estou arrependida. Sério, estou muito arrependida de não ter colocado mais veneno no copo. Agora você tá aí vivo, pena que aqui tem várias pessoas e esse troço faz zoada alta, se não acabava com sua vida agora mesmo, ah, mas não posso, eu te amo muito, te amo. Oh my god, estou bipolar.